Você está sofrendo com ansiedade, resolveu procurar o seu médico e ele te passou um ansiolítico. Só que você também sofre com bruxismo. Então deixa eu te falar, a maioria dos ansiolíticos aumentam a intensidade do seu bruxismo. Então você vai ver que você vai diminuir a sua ansiedade, porém as suas dores na face vão aumentar, o bruxismo vai aumentar, dentes vão fraturar, restaurações vão começar a quebrar, a cabeça vai doer mais. Então você tem que pesar bem o custo-benefício disso. Talvez você tenha que buscar outros tipos de tratamentos alternativos, como a higiene do sono, ou tomar algum relaxante muscular natural, sucos, para que você tenha mais calma, diminua a ansiedade, mas de uma forma natural e não tenha outros problemas mais sérios do que essa ansiedade que você está tendo.